Olá, seja bem-vindo ao canal Felicidade Loterias. Eu sou o Robson e a partir desse momento vou informar a você os números sorteados na Luque 21 e 20. Hoje é 26 de novembro de 2021. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha e assinale o lembrete para você receber todas as notificações. O canal Felicidade não para de crescer e cresce tanto que agora temos a banca Felicidade. Venha fazer parte desta família. Agora você tem a banca virtual com toda a credibilidade que você já conhece. Chame no Zap 13 99706-2286 e peça já o seu aplicativo. Venha para a família Felicidade. Muito bem, vamos agora conferir os números e uma boa sorte para você.